conversando com um peguinho, sabe? Thank you.
Oh. Pessoal, vai ser um vídeo por aqui. Espero que vocês gostem disso. Esse é um rádio assim. Para que vocês possam ter 2 dias novos todos os dias. Graças, beleza, não paga nada. E eu vou encerrar o vídeo por aqui. O meu feito de jogos do Dolphin. Vai ter segunda parte amanhã. As. Assim que acordar, eu gravo. Espero que você faça seu like. Assim, vai ser exposto ao conteúdo de todos os dias. Beleza? Falou.